que ele ficou, sério, muito, mas muito épico. A partida foi extremamente épica, vocês vão ver que no final teve uma reviravolta e ficou muito, muito legal. Então assiste até o final que vocês de casa não vão se arrepender. Lembrando que eu joguei com os maninhos que estão assistindo aí, se você quiser participar, se você quiser aparecer em outros vídeos, você tem que fazer duas coisas, que é se inscrever no canal e deixar aquele likeão. Será que a gente consegue chegar a 15 mil gosteis no primeiro dia? Cara, se a gente chegar a 15 mil gostei no primeiro dia, eu vou trazer essa série mais frequentemente. Eu quero trazer ela todo dia. Se tiver muito like, eu vou trazendo todo dia. Beleza, família? Então metralha o gostei, se inscreve no canal e pega a pipoca e bora pro vídeo. Começamos a nossa partida de Bed Wars de hoje juntamente com a minha família Craft. Uhul! Galera, estamos aqui com os maninhos e minhas maninhas que acompanham o canal. Vocês curtiram muito, muito, muito os vídeos que eu tô trazendo com os inscritos, que eu decidi trazer mais, beleza? Então vamos lá, deixa eu falar quem tá aqui comigo. Vamos lá, eu vou começar primeiro pelas damas, porque, né, seus cueca. Vai pra lá, cuecão. Tô brincando, maninho, primeiro eu vou com as damas, né. Oi, eu estou aqui com a Cute Gamer. Olha, maninha, fã do canal, tudo bem, Cute? Você tá com o olho bonito, hein, maninha, olho azul bonito. Como é que você tá? Oi! E temos aqui também o nosso querido Rafa Jogos 2014. Oi, Rafa. Bora ganhar, hein, maninho? Bora! E também estamos aqui com Stormy. É, na verdade chama Stormy. Stormy. É. Vamos lá. Deixa eu comandar pra galera. Bora ganhar. Se quiser, vou falar. Manda beijo. Manda beijo. Pronto. Pra galera mandar beijo, caso quiser mandar pra mãe e pro pai. E esse mapa é novo! Caraca! Beijão. Aê! Ai, que da hora, pessoal. Bom, eu adoro jogar com os inscritos porque eu me divirto bastante com vocês de casa. E minha maninha tá até pegando aqui, maninha, pode pegar aí. Daqui a pouco eu faço as compras aí, né, daqui a pouco. Oxi. Tá, daqui a pouco eu pego as coisas aqui, eu tô só esperando pra pegar os nossos queridos itens pra gente poder ir pro meio já. E meus maninhos já estão indo pra guerra. Parabéns, vamos lá, galerinha. Vamos junto, família. Nossa, eles já estão lá no time vermelho, que isso? Nossa, o galera já tá no time vermelho ali. Eu vou ajudar eles. Eles já destruíram? Nossa. Ai, papai, meu Deus do céu. Cara, a gente já conseguiu levar o time vermelho, parabéns. Foi nosso time azul, foi massa agora. Então, vamos lá tentar destruir o time vermelho. Falta duas pessoas deles. Então, vamos lá, tô atrás do maninho. Deixa eu ver quem que tá ali na frente. Quem que é o maninho que tá lá na frente? É o Stormy? É o Stormy. Caraca, vai, Stormy. Boa. Boa, conseguimos, família. Ô, louco, o time do amarelo tá aqui. Vai, vai, é o Deadpool. Sai, Deadpool, boa. Caraca, estamos jogando muito. Tem mais um, vem, vem. Nossa. Vamos lá. Ó como é que o Cauê vai. Ó como é que o Cauê vai. Beleza, só bati só pra dar aquele medo. Tô vazando. Ai, papai, tá vindo atrás de mim. Vem, família. Vem, Rafa. Tamo junto. Que foi, maninho? Que isso? Boa. Vai, Rafa, tô atrás de tu. O que, maninho? Tá jogando até diamante. Nossa, valeu, valeu. Ô, oh, valeu, maninho. Tamo junto, valeu. Caraca, isso vai salvar muito. Valeu, Stormer. Cadê a maninha? Tem que esperar a maninha. A Cute. Tá, vem, Cute. A gente tá esperando, maninha. Tá, vamos atacar. Atacar! Baixa a memória. Atrás, maninho. Nossa, ninguém toca no meu maninho. Boa! Conseguimos. Caraca, já foi mais uma ilha. Pra... Nossa. Você é louco? Nossa, aqui é baixa memória. E é os maninhos do Kaká. Uhul. Nossa, a gente tá conseguindo levar muito rápido. Eu acho que vai ser a partida mais rápida do Bed Wars, sério. Eu nunca fiz uma partida tão rápida como essa. Então deixa eu até fazer aqui, ó. Ô, valeu, maninho. Ah, ô, valeu, Rafa, tamo junto. Valeu, maninho. Deixa eu fazer uma TNT pra gente aqui. E o resto eu vou guardar nesse baú, caso a gente morra. Temos um baú aqui para guardar. Beleza? Então vamos lá, né? Agora, a gente... Ih, olha o time verde aqui, ó. Olha o time verde, dá pra gente ir por cima, cara. Olha, dá pra ir por cima. O que você acha, hein, Rafa? Será que a gente... Ô, louco! Ai, maninho! Só falta o verde. É verdade, maninho. Só falta o verde. E ó, olha, eu vou atrás de tu. Caraca, meu, que é isso? Vamos, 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 bora. Bora. Tô indo, beleza, maninho, tô atrás de tu. Stormy, tô atrás de tu. Nós vai conseguir.
A família Kraft é muito boa, sério. Eu tô abismado o quanto vocês jogam bem, hein, família. E lembrando que se você quiser jogar comigo, por favor, me siga no Twitter e no Instagram, que é Baixa Memória. E, ai, caraca, pera. Baixa Memória. Ai, caraca. Matamos um. Eu vou colocar a TNT. Não, não, eu botei a TNT, pelo menos. Bom, então, o Twitter é @baixamemoria e o Instagram é Cauê_Bueno. Cauê com C, hein, galera. C-A-U-E, underline, que é aquele tracinho embaixo, sabe? Sabe aquele tracinho? Não é o do meio, é o tracinho embaixo. Underline, Bueno. Bom, segue lá que toda vez eu aviso pra galera que eu estou jogando Bad Wars e eu chamo vocês pra jogar comigo. Eu sempre... Agora, basicamente, se vocês quiserem também, né? Se vocês deixarem muito like nesses vídeos, eu vou trazer muito mais... Praticamente eu quero... Nossa, quase que eu bati no maninho. É, basicamente eu quero trazer toda semana, trazer pelo menos uns 3 episódios jogando com vocês. Então, deixa aquele likeão, vamos tentar chegar aos 15 mil gosteis. Nossa, se chegar a 15 mil gosteis vai ser lindo. Então vamos lá. Aqui... Ah, não. Ah, não, aqui o tá vivo. Ai, caraca, pulei. E Cauê. Nossa, no B agora, no B. No B, pode comentar aí. Cauê deu aquela nubada. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu pegar e fazer o Bob. Porque mesmo que a nossa... Mesmo que a gente já tá bem forte, mas temos que fazer o Bob, né? O Bob é sagrado. O Bob sempre tem que ter, ó. Bob! Apareça, Bob! Aê, lindaço, tá lindo. O Bob é o mob mais lindo do Minecraft. Não tem o que, não tem o que falar, né, lindona? Né, cute? Não é verdade? O Bob não é o mais lindo? Vou perguntar. O Bob... Pera aí. O Bob não é... Opa. Oh, caramba, o Cauê é ruim. É lindo. Ó, falei que o Bob não é lindo. Bob é lindo, galera. Bob é bonito. Bob tem estilo. Deixa eu pegar e fazer a nossa querida espada. Vou guardar o resto. Tem até... Nossa, já tem esmeralda aqui. Que lindo. Lindão. Boa, maninha. Vamos pra lá. A gente precisa chegar no time verde. Porque é o último time que falta. A gente conseguiu levar todos muito rápido. Sério, eu tô abismado com a minha família. É sério, eu nunca imaginei que vocês iam conseguir jogar tão bem. Vamos lá. Acho que a galera tá pegando as dicas do KKB, hein? Ó, a galera falou quase. Quase o quê? Quase... Ah, quase conseguiu levar. A galera tá pegando as dicas boas, hein? Então, fechou. Deixa eu fazer aqui proteção pra... Ah, já tem proteção na nossa ilha. Boa. Acho que não. Deixa eu guardar. Então, eu acho que eu vou fazer... Deixa eu ver. O que que eu vou fazer? Eu poderia fazer um arco. Nossa, o arco é... Ah, é. Poderia fazer um arco. Poderia fazer flecha também. Eu esqueci de fazer flecha. Cauê. De fazer flecha. Não, falei de flecha não. Eu esqueci de fazer. Aí, o maninho tá aqui. E aí, maninho, beleza? Como é que você tá? Deixa eu ver. Beleza, vamos pra lá. Ali é o verde. Bora! Vai, maninho. Vai, Rafa. Tô atrás de você, Rafinha. Que isso? Explodindo as pontes? Olha, eles estão no meio. Aí, pronto, já levei a do meio. E vamos lá tentar levar o próximo. Olha o maninho aqui, ó. Você vai ter que... Ó o maninho, vai ter que subir muito. Foi um. Opa. Ah, eu levei. Nossa, galera, antes de morrer eu taquei a última flecha e levei. Caraca, que épico. Sério, eu... Nossa, não. Não. Não! Meu Deus, eu não acredito. Levaram a nossa cama. Ai, meu Deus do céu, família. Aconteceu uma coisa inesperada. Meu Deus, como foi possível isso? Eu fui jogar com a galera aqui e deu um negócio completamente diferente. Levaram a nossa cama, então temos que tomar cuidado agora. Vamos, pera aí, deixa eu avisar a galera. Vamos tomar cuidado. Cuidado. Ai, meu Deus. Tá, beleza, família. Aconteceu uma coisa muito ruim agora. E a gente tá perigoso aqui, porque alguém pode vir na nossa ilha, né? Nossa, na verdade, agora, se a gente morrer, já era. Deixa eu fazer mais um Bob. O Bob não conseguiu defender, Bob. O que aconteceu? Ai, meu Deus, tá. Nossa, soltei eu e a Maria. Ai, meu Deus do céu. Calma, eu tinha uma ideia. Eu não sei o que eu posso fazer. Maria, a gente vai ter que defender. Morri. Ai, o Maria falou que morreu, tá. O que, que a gente pode fazer? Ai, meu Deus do céu. Ai, caraca. Eu vou tentar... Ai, o que, que eu posso fazer? Cauê, pensa, pensa. A gente pode tentar ir no green.
ou a gente pode tentar ir no... É, na verdade é só Gwen, né, que tá viva. Então a gente pode tentar ir por... Nossa. Meu Deus, vai ser complicadíssimo. Compra TNT e faz ponte por cima. É, mano, eu pensei nisso, mas se eles derrubarem a gente, já era. Esse é o porém. Se eles derrubar a gente, já Elvis. Deixa eu... E ainda mais que só tem a gente viva, eles vão focar a gente demais. Então eu vou tentar fazer bloco. Vamos lá. Ah, já estão vindo pra nossa ilha. Ai, papai, complicou. Agora complicou. Agora... Deixa eu tentar subir a ponte aqui. Vem, maninha. Vem, maninha. Boa. Ai! Não! Não, não mato o Bob! Você vai pagar! Ninguém mata o Bob! Boa! Vai! Vai, vai! Não mata, maninha! Ai! Não! Não, só tem eu! Ai, caraca, meu Deus! Não, não! Só tem eu, galera! É só eu e só eu! Nossa, pera aí! Vou ter que fazer mais bloco! Senão vai ficar impossível de eu ganhar! Agora só falta o Cauê! É, galera, agora só falta o Cauê! Mas eu vou honrar nossa família. Beleza? Pode ter certeza que eu irei honrar. Ai, peraí. Deixa eu... Eu tenho que ser rápido. Melhora peitoral. E já tá a espada no máximo. Beleza. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa dentro do baú. Tem... Fazer espada. Vai rápido, vai rápido. Espada. É, boa. E agora? Deixa eu melhorar aqui também. É 12, é 12. Ai, caraca. Beleza, foi. Podemos melhorar aqui. E beleza, vou vazar. Vou vazar que só tem o Cauê agora vivo. Eu tô com uma espada boa, mas só tem eu vivo. Tá, eu vou fazer outro Bob, que ainda dá tempo. Acho que não tem ninguém vindo pra cima da gente. Vou fazer mais um Bob. Vou fazer também a nossa querida trapzinha. E eu vou, acho que agora eu tô mais tranquilo. Beleza, vamos subir. Eu vou precisar de mais bloco, porque senão não vai dar. Vou precisar os dois packs, cara. Meu Deus do céu, vou fazer outro Bob. Beleza, dois Bobs. Agora a gente tem uma chance de sobreviver. Uma chance, né? Deixa eu... Ah, beleza. Eu precisaria... Nossa. Vem. Matei um, boa. Foi. Aí, 12 golds. Nossa, tá melhorando pra gente. Olha o que eu vou fazer, galera. Eu vou fazer um arco. O arco vai ser o que a gente vai conseguir ganhar. Nossa, 24. Eu vou juntar pro arco mais topzinho. Enquanto isso, eu vou tentando defender. Ai, cara, se a gente conseguir ganhar isso, é sério, eu vou ficar muito... Nossa, eu vou falar, caraca, como é possível? Tá, vou melhorar o peitoral. Opa, tá vindo. Eu ouvi um barulho. Ah, ela vem com espadinha ruim pra cima de mim? Cê é louca, maninha? Cê é louca, vem com essa espadinha pra cima de mim? Tá, vamos lá, arcão, bora fazer o arco. Não dá, ainda falta dois. Vem, vem logo, Iron. Ai, caraca. Ai, meu Deus, é pra vir mais um, mais um, mais um. Mas ainda vai precisar de flecha. Tá, não tá vindo ninguém pra cima da gente. Nossa, tem quatro vivos ainda do time deles e nenhum veio pra cima da gente. Tá, vamos lá, dá pra fazer o arco agora, boa. Eu vou deixar o arco nessa mão, beleza. Eu vou fazer o seguinte, eu vou atrasar eles, galera. Como eu vou atrasar eles? Colocando aqui e colocando regeneração na nossa ilha. Então toda vez aqui, ó, eu vou ter regeneração, então... É mais uma chance da gente sobreviver. Entendeu? E agora eu vou fazer a flecha. Beleza, a flecha deu 8. Beleza, já dá pra matar uma galerinha aí, ó. Já tá vindo 2, ó, ó como é que a gente vai. Ó como é que a gente vai. Ó. Ai. Falou, foi uma. Boa, foi uma, galera. Ah, safado, você tá achando que você é bom? Ah! Errei quase todos! Cauê tá ruim de flecha hoje. Você vai vir aqui? E outra coisa, hein? Eu tenho mais 4 armadilhas. Ai! Pra me levarem daqui só se for por cima do meu cadáver. Aqui é o baixa memória. Que, mano, pra me levar daqui o negócio vai ser louco, sério. O negócio vai ser louco. Eu não vou me render por nada. Tá, beleza. A gente tem mais pra fazer Bob. E eu vou querer fazer mais desses bagulhinhos aqui. A gente pode tacar no chão. Cauê, eles fizeram um castelo igual o que você fez. Eita, tão copiando ainda a minha estratégia, safado. No outro vídeo. Ah, maninho, então, copiou a ideia. Agora eles estão ferrados. Tá. Eu vou fazer também uma bola de fogo, que a gente pode usar pra alguma coisa, né. Vamos ver se a gente pode usar essa bola de fogo aqui.
Tá. Beleza, galera. Eu vou pegando aqui. Eu tenho que ficar pegando o que a gente tiver, né? Vai ter que ser isso. Ai, vai ser complicado. Ó a maninha ali, ó. Ó, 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 acertando. Quase. Ah, vai ficar correndo? Uma hora eu vou acertar, hein? Eu falei que uma hora eu vou acertar. Ó, ó, outra. Ih, ó, vou acertar. Ih, eu falei que uma hora eu ia acertar. E ela vai me dando ouro, diamante. Ai, daqui a pouco o negócio vai ficar louco. Caraca, meu. Sério, essa partida tá indo de novo. Boa, maninho, me avisa. Boa. Tá. Beleza, eu vou pegando recurso aqui. Como eu tô sozinho, o banco vai ficando recurso só pra mim. Então dá pra eu fazer muita coisa, né? Eu comprar maçã, comprar... Deixa eu ver, eu acho que alguém tá vindo. Com certeza. Cara. Tá, eu acho que eu vou continuar ainda na ilha, pessoal. Por quê? O que acontece? Eu vou explicar. Se eu sair da minha ilha e eles me derrubarem, acabou o jogo. Mas se eu continuar aqui e, sei lá, conseguir... Né, ficar bastante tempo, pode ser bom pra gente. Eu ainda consigo ganhar. É, eu acredito, né? Vamos ver. Ó, galera, vou ficar pegando recurso aqui e eu já volto. Galera, voltou. Ó, essa mania... Ah, essa mania, ela... Eu não sei porque ela veio pra cá, cara. Ai, meu Deus do céu. Ela vem com nada todas as vezes. Aí eu sou obrigado a usar a trap. Meu Deus. Tá, o maninho tá vindo. Beleza, usaram o negócio contra mim, mas não deu muito certo não. E o maninho vem, ó como ele vem, ó como é que ele vem. Vem pra nada, Brasil! E outra coisa, foi o que eu falei, enquanto eles vêm aqui, eles pegam o nosso querido diamante e eu posso colocar mais trap. Então, isso é bom pra gente, né, isso é ótimo pra gente. Deixa eles ficar vindo aqui, que a hora que a cama acabar, vai ser a nossa hora de revanche, cara. E se eu ganhar isso, velho, nossa, se eu ganhar isso vai ser um negócio louco. Eu vou colocar um Iron Golem aqui dentro, porque aqui é o lugar onde eu posso me refugiar, pessoal. Olha a minha estratégia. Se alguém vir aqui e ver que eu vou perder o PVP, eu entro aqui dentro e vai ter dois Iron Golems. Como eu tô com bastante ferro, eu posso fazer mais Iron Golems e ficar na minha mão, ó. É uma boa estratégia. Então vamos lá, né? Continuando aqui, vamos continuar pegando os itens e vamos ver onde vai dar isso. Deixa eu ver se eu consigo até melhorar a fornalha. Ó, já dá pra melhorar a fornalha, hein? Boa. Agora vai vir até mais coisa. Eles vieram pra cá... Ai, caraca, comi maçã dourada. Calma. Ai, beleza, levei um. Beleza, só veio outro. Foi dois, falei galera. Essa foi uma proteção boa. Fizeram um ataque, mas não conseguiram levar a gente. E olha só, levaram o quê? Esmeralda pro pai. Então, agora o bagulho tá pior pra eles. Agora o negócio tá ficando ruim pra eles. Vou botar mais um Iron Golem. E eu vou comprar mais um. Eu acho que acredito que a gente consegue. Boa. Nossa, tá complicando, vem. Ah, maninha. Vai ter que vir melhor. Boa, só vem. Pode vir a Reika, Brasil. Pode vir. Tá, e eu vou comprar ainda um team upgrade. Porque aí agora, quando alguém vir, eles vão tomar... O nosso querido, a vingança do Bob, é isso mesmo, é isso mesmo. Nossa, e eu nem precisei usar as nossas bolinhas, hein, de fish. Não, de boas, de boas, ainda a gente tá indo bem. Tamo conseguindo guardar bem aqui, eu vou até comprar mais flecha, mais maçã dourada pra gente. Deixa eu comprar maçã dourada, boa. Que a gente tá com bastante iron, bastante ouro, quer dizer. Beleza, foi. E agora, deixa eu comprar mais o resto aqui. Eu vou dar uma esperada, né? Porque daqui a pouco eles aparecem aí de novo. Ah, eu tenho... Nossa, 3 minutos, cara. Eu tenho muito tempo ainda. Eu tenho uma coisa pra falar pra vocês. Eu estou faltando 1 minuto para destruir todas as camas. Já consegui levar algumas kills aqui. Já teve Ender Pearl, tudo. Mas nada, levou o baixa memória aqui. Pessoal, só pra vocês terem noção, eu tô com 29 diamantes. E dá pra fazer muita coisa. Ó, só pra vocês terem noção, eu vou melhorar aqui o nosso peitoral quase no máximo. E, deixa eu ver, botar nossa trap que foi destruída. E, cara...
Dá pra gente até melhorar. Nossa, nossa fornalha, cara. Meu Deus do céu, sério. Eles são... Eu não sei se eles são muito ruins. Ou a gente é muito bom, cara. Porque tá toda hora vindo os três e não conseguem, sei lá, pelo menos me derrubar ou conseguir levar alguns itens. Só pra vocês terem noção, ó. Eu tô com tanto... Cara, eu acho que eu vou... Deixa eu comprar. Eu já comprei tanta... Tanto... Opa. Que isso? Ah, nossa. Eu achei que tava alguém aqui. Eles ficam tacando esses bichinhos aqui, meu. E, nossa, não leva nada. Deixa eu comprar até mais... Aqui, ó, comprar muita maçã. Cara, eu já tô com muita maçã, mano. Aí, ó, vieram pra cá. Cadê? Ó, ah, na verdade foi todas as camas destruídas. Agora começa a nossa diversão. Eu quero ver agora os caras ser macho de vir aqui. É, porque é fácil vir quando, né? Quando o Cauê tá com cama. Quando todo mundo tá com cama. Eu quero ver agora o macho que vai vir aqui brigar com a gente. Se não for vir, a gente vai pra cima, né? Porque aqui a gente é bravo. Então vamos lá, galera, a gente já tá com... Mano, a gente já tá forte pra caramba. Eu... Agora eu acredito que eles não vão querer vir pra cima da gente. Também porque se eles virem, eles vão tomar na cabeça. Então eu já tô pensando o que que eu vou fazer, cara. É, eles não vão vir agora. Cara, ó aquela mania ali. Ah, ela vai tacar... Ela não vai tacar Ender Pearl. Ah. Cara, ó, ó, ó. Ó, ó o Cauê aqui, ó, ó. Ó o Cauê, vai. Cara, você quer saber a real? Agora, parceiro, agora eu e você, Glindora. Ó, vou acertar ele ali, ó. Agora, velho. Agora eu vou caçar eles. Eu vou caçar. Eu vou caçar, parceira. Eu não falei que a... Enquanto você estava com a cama lá, é fácil ganhar. Matei, beleza. Foi uma. Beleza, galera, foi uma. A gente já conseguiu levar ela. Fazer mais item. Beleza. Fazer uma rapidez aqui pra gente chegar mais rápido. Deixa eu ver. Eu vou ir pro meio, velho. Deixa eu tomar aqui rapidez pra ir pro meio. Porque esses caras podem me derrubar, né? Eu acho que eles já tem arco e flecha, um monte de coisa. Então tem que tomar cuidado. Ah, o cara tá atacando ali, velho. Ele nem sabe onde ele tá, velho. Ó, olha esse cara. Olha esse cara. Ó como é que eu vou. Ó como é que eu vou. Não, eu não vou. Calma. Tá, tem um ali. Beleza. O cara desceu. Agora eu vou pra ilha deles, parceiro. Pode vir. Ih, tem Iron Golem. Ó como é que vai. Só vim, parceiro. Foi um. Ah, não acredito. Caraca, meu, faltou o último. Não. Caraca, família. Ah, não, velho. Nossa, não acredito que eu... Nossa, essa eu merecia ter ganhado, eu juro. Galera, só pra vocês terem noção. O Cauê, ó, o primeiro colocado foi o Cauê. Eu matei 23 pessoas. O segundo foi o Maninho que jogou com a gente, foi 7. Só pra vocês terem noção que o Cauê merecia ter ganhado essa. Bom, pessoal, se você achou que o Cauê merecia ter ganhado essa, mete o tapão no gostei. Como eu falei, se vocês quiserem participar dos próximos vídeos com os inscritos, deixa o likeão aqui embaixo. E é isso, eu vejo vocês no próximo episódio. Tamo junto, é nóis. Falou!